Que horas são? Hora de brincar! Todo dia você vai sorrir! Quando está cansado ou bem desanimado, os sorridentes vão dizer: todo dia você vai sorrir! Pessoal, eu prometo. O vento logo vai passar. Alguma hora. Por favor, nos ajude a dormir, Catnap. Precisamos de você, Catnap. Nos ajude. Dormir, dormir, dormir. Todo mundo conhece o Huggy Wuggy e Poppy Playtime, mas os seus filhos estão realmente seguros com os últimos brinquedos da Playtime Co? O que você está vendo aqui são as criaturas sorridentes da Playtime Co, um desenho animado que está comemorando o lançamento de uma linha de brinquedos com o seu nome. Agora, precisarão lidar com as consequências da chegada de um mais novo integrante no grupo. Este é o Catnap. E assim como os outros, basta você puxar a sua cauda e... pode parecer algo muito inocente. Contudo, essa não é a percepção que os pais têm dito, onde relatam que seus filhos tiveram estranhos, assustadores e violentos pesadelos com um pequeno sorriso do boneco do Catnap. Agora, há grandes controvérsias sobre como a Playtime Co. anunciou a retirada de todos os bonecos Catnap da linha das criaturas sorridentes. Esta imagem revela nitidamente todo o material promocional. No entanto, os prejuízos já infligidos não serão facilmente apagados. A causa exata desses incidentes ainda permanece desconhecida. Apenas uma certeza é evidente: os seus filhos não estão seguros com o Catnap. Thank you.
Ok, senhorita Harper. Por favor, explique a situação. Não poupe detalhes. Bem, como de costume, todas as crianças estavam indo dormir relaxante, tranquilas. Que a Tia Neve colocou uma fumaça vermelha no quarto, então, de repente, ouvi um grito. Pesadelos acontecem, eu sei. Mas isso, quer dizer, pupilas dilatadas e lábios trêmulos. A maneira como seus olhos percorreram a sala. E eu juro, quando toquei sua mão, parecia que seu sangue estava borbulhando sobre a pele. Ela viu algo também. Algo horrível, ela. Eu... me desculpa, não foi minha intenção. Senhorita Harper, forneceremos o melhor atendimento que pudermos oferecer. Eu prometo. Mas isso é importante. Marie descreveu o que viu? Sim, o monstro, ela disse. Disse que era incolor. Deus, eu podia sentir seu coraçãozinho batendo forte. Pra ela, estava bem ali. E os movimentos dela eram selvagens. Braços e pernas se debatendo. Eu queria falar com ela. Ver como ela tá. Eu só realmente preciso ouvir a voz dela. Isso não seria recomendado, senhorita Harper. Há muitas preocupações que devemos abordar neste momento. Mas os sinais vitais estão normais e continuaremos monitorando. Ela vai ficar... Não! Me perdoe! Isso não me conforta! Me devolva minha garotinha! Eu sou Bubba Bubba Fante. Ei, eu me lembro de você. Eu tenho uma memória de elefante. Quer saber o que eu me lembro sobre você? Eu sou Bubba Bubba Fante. Ei, eu me lembro de você. Você parece estar perdido. Eu não quero que você morra, então eu vou ajudá-lo. Saca só, tá vendo esses tubos na parede atrás de você, certo? Chazão! Você pode usar essa bateria para abrir a porta! Nossa! Foi você quem fez isso? Acho que foi aqui que Catnap te achou. Eu sei que você deve estar meio bolado com a Pop por não te deixar fugir. Mas ela precisa de você. Nós precisamos. Você é nossa missão. Juntos vamos salvar muitões. Incluindo você. A creche é bem ali. É onde mora o Catnap. Uma das criaturas sorridentes. Costumava ter... 8 deles, eu acho. Agora só sobrou ele. A creche é sua igreja. Seu campo de caça. Ou o que ele quer que seja.
Tá, é melhor você ir depressa. Vamos falando. Ah, só pra avisar. Meu nome é Ollie. Muito prazer. Tá aí, eu sou o Kiki Tiki. Bora dar um rolê? Lá fora parece estar tão maneiro. Eu nunca fui lá fora antes. Você vem comigo? Eu tô com medo. JJ, geral junto. Eu vou primeiro!
Olá. Meu nome é Elliot Ludwig. Quando você olha o mundo ao seu redor nos dias de hoje, o que você pensa que ele mais necessita? Eu já me perguntei isso uma vez. Dinheiro? Nunca bastante. Reconhecimento? Eu nunca tive. Fé? Já que o homem comum a perdeu? Cada resposta era diferente, e eu conseguia compreender as suas verdades, mas penso que falta algo em cada uma delas. Uma coisa simples. Veja bem, nenhuma dessas respostas é capaz de trazer um sorriso ao rosto. Um sorriso traz esperança. Um sorriso traz amor. Um sorriso traz compreensão. E não há nada que traga mais gratificação à minha alma do que ser a razão de uma criança sorrir. Ser a luz que acende os seus sonhos e esperanças. Porque somente com sonhos e esperanças é que podemos criar um mundo melhor. Um mundo seguro onde as crianças não precisam mais ter medo. Afinal, essa empresa e nossos brinquedos não são nada sem elas. Essas crianças merecem sorrir. Elas merecem amor. E acima de tudo, elas merecem um lar seguro para elas. E é por isso que, como fundador da Playtime Co., eu tenho o grande prazer em anunciar... a creche! Nosso próprio orfanato local. Mas não é só isso. É uma escola, um lugar divertido, um lugar para se pertencer. Nosso próprio ecossistema abaixo da superfície, dedicando cada mínimo detalhe para garantir o sorriso de uma criança. São professores e conselheiros, mães e pais, até chegarem ao ponto de terem tudo isso em si. Que a creche traga alegria, inspiração e sorrisos a todos que entrarem por estas portas. Pois o que mais pode dar sentido à vida, se não um sorriso? Maneiro, né? As crianças costumavam viver aqui, mas olha agora. Enfim, tá vendo essa estátua no meio do salão? Dessas escadas que vão para baixo dela, lá embaixo tem uma sala muito legal que alimenta a energia de toda a creche. Eu posso te dar uma chave lá embaixo. Na lua? Oi, amigo! Eu sou a Piggy Piggy! Vamos comer! Dog Ben diz... pega! Oi! Eu sou Bobby Bearhug! Quer saber o quanto eu te amo?
Tá aí, eu sou o Kiki Tiki. Bora dar um rolê? Eu sou Bubba Bubba Fante. Ei, eu me lembro de você. É só descer as escadas para debaixo da estátua. Oi, sou Crafty Corn. Poderia me ajudar com a minha pintura? Me dê a cor azul, por favor. Então, você pegou a chave. Agora, o que você deve estar se perguntando é, de onde que é? Bom, volte lá pra cima, e você encontrará a porta esquerda do bondinho que você usou para chegar aqui. Bem-vindo à zona de produção de gás, o coração de todo o sistema maligno da creche. Todo aquele gás que você vê saindo da máquina é produzido aqui mesmo na fábrica. Eles chamam de gás vermelho. Agora está tudo indo para a direita. Precisamos fazer com que aquela fumaça vermelha vá para a esquerda. Assim poderemos chegar até ele. A máquina provavelmente terá algumas proteções idiotas que você vai enfrentar, mas você consegue! Eu te ligo assim que terminar. Oh,
Desviando outra chave. Está lá embaixo da estátua. Use-a para chegar até o lar do Silar. E quando estiver lá embaixo, encontre o gerador de reserva da creche. Boa sorte!